tamanduá. Mansinho. Maguila, você. Aí nós só temos pé de fruto aí. Você tá. Dá pra ver eles aí? Olha. Aqui, Paulo, então você tá com aquelas árvores que tá caindo, que tá dando essa árvore. Só aquelas árvores que entrou pra dentro, que tá com pra fora de novo. Aí, ó. Ah, tá. Bonito, olha. Essas beiradas de mata, a maioria dessas beiradas de mata aí nós pra dentro. Fruta, bananeira. Olha lá. Aí também vai ter pé de fruta aí.